Meu Deus, eu peguei a nova arma! Uia, tô andando muito devagar, velho. O cara ali, mano, tá todo mundo saindo com essa arma, mano. Oh, meu Deus, o cara caiu, velho. Lá, meu amigo, aqui, ó. Segue eu aqui, ó. Preciso de arma, vem cá. Eu vou morrer, mano. Não acredito. Aê! Boa! E aí, amigo, beleza? Olha aqui. Ah, não, cara, ele roubou a minha, mano. Você tá me zoando, mano. E aí, beleza? Entrei no meio, que trouxa. Idiota, vai me matar. Muito seguro, velho. Olha essa arma, mano. Ela é muito apelona. Help you. Help are you okay? Help me. Olha, só o cara não tiro. Vai lá, meu amigo. Vamos ver a batalha. Já era. É, foi bom conhecer vocês. Deixa eu cair aqui pra morrer de uma vez. E aí, galera, tem mais aqui, ó. Mata eu aqui, ó. Pode pegar essa granada aí. Beleza. Tem outro baú? Tem outra. Bom, tá aparecendo. Ué. Fiz aonde? Não sei. Não deve ser daqui não. Ó, abriram, tá do lado de fora. Ou eu quebrei? Não, eu quebrei. Oi? Não. Abriram o baú, viu? Cuidado que tem. Aqui, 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 aqui. Tem gente aqui. Ah, tá aqui em cima. Aonde tem? Aqui em cima, sobe aqui. Ele tá se rilando. Qual, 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 qual? Ah, que estou doendo. Ah, ok, vou descer. Pera. Ai. Cuidado com o cara. O cara vai descer, cuidado. Ele tá vindo, ele tá vindo, ele tá vindo, ele tá vindo. Ele tá vindo. Ah, tá, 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 tá. Tá do lado de fora, tá do lado de fora. Oi, fiquei presa. Cuidado, cuidado. Vou ver daqui de cima, vou só me rilar aqui. Vem cá, sobe aqui, vamos. Vamos pegar ele por trás aqui. Ai, caí.
Onde que ele foi? O cara sumiu. Chocada. Sumiu mesmo? Desapareceu. Aqui! Ah, acabou minha bala. Tô aqui em cima. Cadê tu? Aqui em cima. Aí, só sai de bala. Aí. Você tem bala média? Quê? Yeah. Bala média? Acho que não. Arranjei outra aqui. Ah, mas deixa eu ter que ver se aqui de baixo tem munição. Pega o baú aí, tem baú aí. Vou pegar. Aqui. Ai. Pega, você tem M4 verde? Não, tem a normal, mas pode pegar. Não, já tem, pode pegar ela. Bora pra próxima. Opa, snipe. Olha, ali tem um shot ali. Oh, já tem, já se vê. Tem? Pegar ela então. Uai, ninguém. Tem baú aí? Tem baú, acho que, acho que eles não olharam aqui não. Ah, onde é que fica o baú aqui? Ah, aqui. Um kit. Quer ficar com kit? Não, precisa não. Tranquilo. Foi tranquilo, pode. Pode pegar. Eu só vou rilar aqui. Eu acho que não tem espaço. Ai, ai, ai. Aqui sai, tá bom. Tem outro baú aqui, nossa senhora. Muito baú. Pode procurar o baú, pode ficar com ele. Qualquer coisa dá um grito. Que baú, meu Deus. Nossa, a gente tá no safe, né? Agora que eu vi. Aham. Se a gente não tivesse, eu não ia nem ver. E a gente... Nossa, já tá tipo muito safe. Olha isso, velho. A gente já tava morto. Olha, outro negócio. Eu vou guardar ele. Qualquer coisa eu te dou. Eu tenho kit aqui. Vem no baú. Opa. Opa, aqui ó, inimigo ali em cima, lá no N, em cima da casa, cuidado. Deve estar de sniper. Nossa, tordoei. Vamos correr, vem. O cara vai salvar ele. Vou construir e a gente pula lá em cima. Ó. Oi, cai. O cara tá com... Pega ele. Não, mata o cara lá primeiro. Ó, cuidado. Aê, boa. Aê, boa! Posso ficar com a metralhadora? Pode. Obrigada, tô procurando ela tem muito tempo. Sim. Vou me curar aqui.
Eu vou ficar com a sniper, já? Pode ficar, pode ficar. Se eu tiver bala, eu te passo. Beleza. Meu Deus. Tô muito emocionado, tô muito emocionado. Nossa, você tem bala média? Eu tô... Ah, não, arranjei aqui, arranjei. Pra deixar. Vou pegar a moitinha safada. Aqui, ó. Usa o escudo ali, ó. O mini escudo. Aí o que sobrar você não me usa. Não, já tem aqui. Pode pegar. Eu vou usar aí. Ai, tô até tensa. Boa. Acho que eu vou destruir isso aqui. Ai, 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 que susto! Não, deixa isso aí, deixa isso aí, deixa isso aí, deixa. Ah, foi mal, é porque é porque é mais difícil deles dar headshot, que isso só aparece verdade. Na nossa cabeça aqui, entendeu? Beleza, eu vou deixar essas aí então. É, aqui a gente fica tranquilo. A gente tá no safe certinho mesmo, caralho. Sim, a gente nem saiu do lugar, a gente tá no safe certinho. Sei lá, sei lá. Custei pra achar essa metralhadora, eu não quero morrer. Ai, eu tenho que mexer, mudar. Deixa eu modernizar aqui. Vamos pro safe de uma vez? Ou quer ir depois? Quer ir pro safe logo? Ah, você que sabe. Não sei. Vamos. Será que essa casa tá? Sei lá. Nossa, bom, tá. Ah, inimigo, inimigo, inimigo. Aonde, aonde? É... 285 aqui, ó. Ali, ó. Ah, não, não, não. Tá construindo, boa, tá construindo. Aqui dá pra ver. Ai, fui o nosso mal. O cara tá low, vamos lá. Fica aqui, calma aí, tô me curando, tô me curando aqui. Beleza, desculpa, desculpa. Foi. Bora. Bora, que vai deve levantar ele. Ah, vou morrer, que merda. Vai não. Morri. Porra. Aê, ó! Boa! Peraí, vamos. Ai, a gente tá no safe ainda, meu Deus, tomara que não venha ninguém! Ai! Ó, vou te dar o kit, tá? Beleza. Aí. Peguei. Vou ficar de olho. Ah, tem outro kit aqui também. Ah, tô sem munição. Tem gente aí, Pia. Tá ouvindo? Tô. Tô. Tá com metralhadora. Cuidado. Tem outro aqui. Tô vendo. Ah, tá. Sem nada. Pega as munição. Não, beleza. Tem um cara aqui. Aonde? Ah, tô vendo. Tá subindo a escada ali, né? Acho que ele não viu a gente, não. Eu queria tanto ela.
Pera, deixa eu ver se tem alguma coisa. Tem, tem um aqui na minha frente. Ah, lá, tá. Opa, pera aí, pera aí. Ah, vou morrer. Porra. Tô no chão, calma aí. Beleza, beleza. Espera que dê tempo. É. Acho que vai dar, acho que vai dar. Ai, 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 quase, quase, quase. Pera, não. Eles vão vir, eles vão vir. Aham. Uhum. Pera aí, pera aí. Eu vou te soltar uma coisa, tá? Beleza. Peguei. Pera aí. Aí. Valeu. Vê se eles estão vindo aí. Tá. Opa! Tá aqui perto. Tá não, tá não. Eles estão com a granada. Eu tô com. Pera aí. Fazendo essas costas aqui. Calma aí, não fecha não que eu tô foda. Não fecha esse buraquinho não. Deixa esse buraquinho aqui aberto. Beleza. Vou pegar esse corno aqui. Só que eu não tô enxergando onde é que ele tá, velho. Ih, tem outro aqui atrás. Ah, tá cheio de gente aqui, mano. Nós defende tudo aqui, ó. Vamos pro safe, vamos pro safe. Vamos sair daqui, ó. Vem cá, vem cá, vem cá. Vamos dar a volta aqui que os caras já manjou a gente. Ó, eles estão construindo, estão batendo em outro ali, ó. Ó, lá em cima. Eita porra. Vamos pro canto aqui, ó. Tô quase metendo essa moita aqui. Ai, ai, ai. Ai, não, não. Morri. Ah, tá bom. Aí tava em cima do telhado, piada. Tava em cima do telhado, velho. Ah, não. Ó, mas ó, a gente ficou em sexto, tá bom, velho. Gostei, gostei.